Olá, pessoal! Bom dia para todo mundo. Sejam muito bem-vindos ao segundo dia da segunda jornada de Biomedicina da Unifesp. Eu sou a Julia Tezei, eu sou aluna do quarto ano de graduação da Biomedicina aqui da Unifesp. É uma grande honra para mim estar aqui com vocês no nosso evento. Espero que todos vocês estejam gostando. Hoje já é nosso segundo dia, então me falem, o que vocês acharam do dia de ontem? Comenta aqui para mim, aqui embaixo, no nosso chat do YouTube. Qual sessão vocês gostaram mais? E conta aqui para mim também. Qual sessão de hoje vocês estão mais empolgados? E amanhã? Comenta aqui para mim aqui embaixo. Então, é, antes da gente começar, eu queria dar alguns recadinhos para vocês. É, não se esqueçam de preencher o formulário de inscrição esqueceu, não, de registro de presença, perdão. O link dele está aqui na descrição do nosso vídeo. Queria falar para vocês também que a gente não tem uma data certa para divulgar esses certificados porque ele depende da plataforma do CIEX aqui da Unifesp. Isso é bom, porque ele garante uma certa originalidade do certificado, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que esperar eles ficarem prontos. Mas fiquem tranquilos, porque a gente vai avisar por e-mail em todas as nossas redes sociais. É, a nossa sessão de agora é habilitações no mercado de trabalho, e ela vai ser ministrada pelo doutor Dácio, que ele é presidente do CRBM Primeira Região. É, antes de tudo, né, de passar a palavra para o doutor eu queria fazer uma homenagem ao Dr. Wilson de Almeida. Ele apresentou essa palestra para nós da jornada do ano passado e ele contribuiu muito com o nosso entendimento, né? Sempre muito simpático. Mas infelizmente ele faleceu esse ano e nós de toda a organização da jornada nós gostaríamos de prestar as nossas condolências à família do Dr. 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 Wilson, aos amigos dele, aos colegas de trabalho. O Dr. Wilson foi uma figura muito importante aqui na biomedicina porque ele lutou né, por nós, ajudou a regulamentar a legislação para gente. Então foi uma grande perda aqui para nós da biomedicina, nosso respeito a ele, nossos desejos de paz para ele, que ele seja em um lugar melhor. Mas, por fim, agora sim chamando o doutor Dacio para ministrar essa palestra para a gente. Dr. Dacio, é uma honra para todos nós, principalmente para mim, ter o senhor aqui conosco. Muito obrigada pela sua presença e a palavra é sua. Valeu, Juliana. Prazer estar com você. Em seu nome, eu cumprimento todos os biomédicos, todos os profissionais da saúde que estão acompanhando a gente e a direção da instituição também, FIESP, pela realização desse evento. É uma honra também poder estar participando com vocês e essa lembrança justa aí do nosso companheiro Dr. Wilson, né? Conosco desde a origem gente fina, uma educação só, um conhecimento profundo que muito ajudou a gente na nossa trajetória da história da biomedicina. Me solidarizo também com a homenagem ele que me representou em vários eventos e por si só já era uma festa onde ele comparecia, não é? Saudações biomédicas! Eu me sinto muito à vontade de estar participando da segunda jornada com vocês. Eu, que sou hoje o biomédico mais antigo, não é? da primeira turma de biomedicina de análises clínicas do Brasil, me formei em Ribeirão Preto, em 1973, na Mauá, e desde aquele tempo. A gente, aliás, quando estávamos lá ainda, já tínhamos ido em Brasília uma vez, ao lado do João Sabag, para saber o que, que a gente ia fazer. Para os mais novos, dizer para vocês que esse projeto do curso que hoje se tornou a biomedicina, ele veio de 1966, com o deputado Roberto Santos, lá da Bahia, que elaborou um projeto um histórico, uma grade, para fazer um curso para formação de profissional, para ministrar aula para os cursos de as matérias básicas dos cursos de medicina que estava em falta na época. Daí elaborou, apresentou, e depois de alguns anos, o MEC resolveu colocar no mercado alguns cursos, com, o mesmo curso, com alguns nomes diferentes, inclusive o meu começou chamando de história natural no meu primeiro ano, do primeiro para o segundo ano virou ciências biológicas modalidade médica que prevaleceu por vários anos depois, inclusive durante a guerra que foi em Brasília para regulamentar nossa profissão para virar biomedicina hoje com 50 anos, 50 e poucos anos de história uma das mais novas profissões da área de saúde por isso que ainda é possível pegar os pioneiros, pegar as pessoas que se realmente participaram da, da luta, da guerra pela regulamentação e da própria regulamentação e do primeiro conselho de biomedicina, que foi o Conselho Federal, e tem alguns que estão até hoje com a gente batalhando para o agradecimento da nossa profissão. Em 1970, 73, essa grade horária era muito, grade de matéria, de disciplina, era muito voltada, muito dependente da biologia. Nós tínhamos aula de mineralogia, de geologia, de botânica, um monte de aula dessas coisas que depois a gente não iria ocupar ao longo da, da nossa trajetória porque desde os cursos no segundo nosso segundo ano terceiro ano a gente já viu que o currículo daquele jeito que ele se apresentava ele não abria muito, muitas portas para um para o futuro profissional então nós começamos ali a, a imaginar o que poderíamos fazer com o conteúdo programático do nosso curso e a, o alvo a primeira coisa que brilhou no processo da regulamentação foi análises clínicas. Só que análises clínicas na época era realizado por farmacêutico, bioquímico e por médico patologista. E ninguém queria perder o espaço. E portanto nós não éramos ninguém politicamente falando. Não eram todos os estados que tinham cursos de biomedicina. Não eram é, só São Paulo que tinha mais de um. Então o, o foco ficou mais em São Paulo. Só que a disputa política, apesar de o projeto ser do governo, envolvia o Ministério da Saúde, da Educação e do Trabalho, sendo do governo, que era ditadura na época, nós não conseguimos aprová-lo a nível de Câmara Federal e Senado Federal. Nós ficamos praticamente 10 anos da nossa vida. Batalhando em Brasília, visitando o gabinete de deputado por deputado, 500 e tantos, oitenta e tantos senadores, várias vezes. E nessa, iam alunos de Ribeirão Preto, que era Mauá, que era lá, de Araras, que a gente falou agora mesmo, de Mogi, da, da Universidade de Mogi das Cruzes, e da OSEC, em São Paulo, que hoje é a Unisa. E de uma temporada, a Unimep de Piracicaba. Quando saiu a briga que os outros profissionais se uniram para não deixar regulamentar a nossa profissão, as faculdades oficiais que tinham o curso de, de biomedicina, como em São Paulo tinha, aqui na USP de Ribeirão tinha, é, eles foram transformando as vagas de biomedicina, criando vaga para medicina, e desistindo de acompanhar conosco. Então, ficamos com poucas faculdades aqui, mas a de Goiás, a de Belém do Pará, federal, e a de Pernambuco. E essa briga custou caro para a gente e nós apanhamos muito, porque não tinha biomédico nos estados da Bahia, que tinha 60 deputados, não tinha biomédico no Rio Grande do Sul, que tinha 60 deputados, Minas, Bahia e Rio Grande do Sul já eram 180 votos contrários a gente. São Paulo dividia, e o resto do Brasil pouca gente sabia o que que era biomédico ou o que que esse profissional ia fazer na época já formando já iniciei dando aula eu era o convidado do Brasil para dar palestra para ir nos eventos inclusive na SBPC que era o evento científico mais importante cada ano numa cidade em várias oportunidades eu fiz Parte da programação oficial para explicar o que, que era o biomédico, que grade o biomédico tinha e o que, que ele estaria habilitado a fazer depois de formado. A pergunta que eu mais ouvia: que que biomédico faz? O que, que é biomédico? Olha, isso foi saturando a gente durante muito tempo. Até que, com essa briga e o apoio de algumas escolas, parte muito forte dos alunos que acreditaram na gente, alunos da nossa instituição e das outras da época. Passado 10 anos em 1979, nós conseguimos ter a primeira aprovação do nosso projeto, fazendo uma série de concessões com a ajuda do na época senador Jarbas Passarim, que foi um grande líder do nosso projeto em nome do governo. É, conseguimos que com uma canetadinha assim um acrescentar um negocinho à mão no projeto que estava indo para votação na câmara ele colocou a frase até julho de 1983 ele já sabia que aquilo abriria a porta para a gente no futuro porque era o único jeito de aprovar o projeto na época então o biomédico daquela época formado até Julho de 83, nós estávamos em 79, teria direito ao exercício de análises clínicas. Muito bem, aprovou lá no dia 4 de setembro, e no dia 11 de setembro, que vai fazer aniversário agora, né, aprovou no Senado. Então, nós tivemos a nossa primeira é, regulamentação profissional. Eu, em nome da Mauá, com o professor Spinelli da Mauá, Professor José Eduardo, Silvio Sec, os mais antigos, o João Sabac, que já faleceu. Fomos na OSEC, numa reunião lá com o professor João Ivo Lippe, que está falecido também, e combinamos com o advogado, o doutor Adib Jatene de entrar no Supremo contra essas, esses adendos à lei. Tirar a expressão até julho de 79, de, de 83, e coisas que não interessavam para gente. E fomos acompanhando, até que vencemos no Supremo por 11 a 0, garantindo o direito do biomédico ao exercício de análises clínicas para todos sempre. E não foi só isso. Quando a nossa regulamentação aconteceu, aconteceu de uma forma que brindava com algumas habilitações que a gente podia fazer. Mas todas elas, a maioria, envolvidas como se fosse uma só, porque era muito direcionado para pesquisa e para docência. Então, nós tivemos que progredir trabalhando e estudando com cada escola para enriquecer a grade curricular, para poder oferecer para o estudante, para o acadêmico, para universitário, algumas coisas que ele poderia se especializar e depois fazer pós-graduação, para abrir campo para a biomedicina. Porque senão nós íamos ficar muito limitados e com espaço muito pequeno e formando muitos profissionais. Isso aconteceu ao longo de vários anos. E graças a essa turma que ainda está lá, são os primeiros que estavam, acompanharam desde o primeiro curso de biomedicina o crescimento a abertura de curso em outros estados, hoje temos mais de duzentos e tantos cursos de, bi de biomedicina em todos os estados da Federação, e alguns estados muito fortes, como São Paulo, Minas Gerais, que continua crescendo bastante. É, nós temos incrementado, orientado para que o pessoal incremente o, as grades curriculares. Para dar conta do tanto de habilitação que a gente foi criando ao longo dos tempos, especialmente de 10 anos para cá. Para vocês terem uma ideia, o que vivia 90 e tantos por cento das escolas que funcionavam de biomedicina no Brasil eram para formar análise clínica, biomédico e análise clínica. Só que o mercado saturou. Além de vários cursos no Brasil inteiro e com outros profissionais também, nós não tínhamos nada só nós. Era uma profissão que formava para algumas habilitações, nada exclusivo da biomedicina. Então a gente teve que guerrear, que se virar para poder crescer e disputar mercado de trabalho e dar confiança para os alunos fazerem biomedicina e para o profissional se dar bem no mercado de trabalho. Isso foi uma luta muito grande e as pessoas que estão lá estão, são gabaritadas, têm conhecimento, participaram de coordenação de curso, de chefia de departamento, fomos especialistas e somos especialistas do MEC desde a origem. Hoje nós avaliamos curso para abrir curso, para reconhecer curso no Brasil todo, eu e muitos companheiros. <laughs> E graças a isso, a gente cresceu muito. Cresceu muito para vocês que têm um interesse lógico nessa formação aí, especialmente quem está no quarto ano já e quem vem vindo lá para acreditar no que vai poder fazer depois. Nós temos 30 e poucas habilitações, 30 e poucos conquistado na raça, na briga, na competência, no estudo, no conhecimento. Na força das escolas em dar curso bom e cujas grades sejam boas para que o profissional tenha aquela habilitação que ele queira e que se dê bem no mercado de trabalho. Recentemente aprovamos nosso PIX, ou seja, aproveitamos todas as disciplinas que tem no nosso curso, a pessoa pode escolher a que se dá melhor, a que tem aptidão e desenvolver em cima dela o que vai fazer depois de formato. Isso veio de muitos estudos, de muito contato, porque os conselhos existem para fiscalização profissional. Oficialmente, a gente não poderia ter envolvimento nenhum com as escolas. Só que muitos conselheiros, como sempre foi meu caso, sempre ligados às escolas e muitos outros, a gente tem acesso ao dono da escola, ao diretor da escola, ao reitor, ao provedor, a quem quer que seja que tenha lá. Para orientar o que ele pode fazer de melhor para os cursos. Graças a isso, crescemos muito com as últimas habilitações. Poderia citar aqui imaginologia, estética, coisas que abriram novos mercados para a biomedicina, o perito policial e outros mais agora recentes, que a pessoa da minha época não tinha condição de fazer com o currículo cursado lá atrás. Mas que as escolas foram aumentando, a aula de anatomia, de fisiologia, a, a, o que precisava de disciplina básica, para deixar as pessoas depois com o direito de fazer um, um estágio, de fazer uma especialização e poder se dar bem na vida profissional. Hoje, nós estamos, crescemos muito, estamos representados por seis conselhos regionais, seis regionais atuantes o federal atuante, a Associação Brasileira de Biomedicina, que engloba todos os estados e cada regional, o nosso de São Paulo tem quatro estados, eram sete, né? Nós é, liberamos o Rio Grande do Sul e Santa Catarina e recentemente o Paraná, então virou o quinto e o sexto regional e temos o Rio de Janeiro, Mato Grosso do Sul e Espírito Santo com a gente ainda. Mas com a ideia de não segurar ninguém, onde cresce, onde tem competência, onde tem condição de manter, não tem por que a gente ficar monopolizando. Hoje, nós estamos bem representados no país todo, através das nossas associações regionais. E ela, como é o caso de São Paulo, nós montamos a sede nova, inauguramos a sede nova da Biomedicina. É, eu vou lembrar o nome da rua já já, mas. É, era no Cambuci, e a, ex, a sede velha, que era a velha que foi reformada também no Cambuci, virou a Casa do Biomédico. A Casa do Biomédico hoje, a, o plenário, que era o nosso plenário lá, virou um estúdio. Além de você poder dar palestra, conferência, gravar e divulgar isso para todo lado, os biomédicos podem apresentar trabalhos que depois a gente divulga no site da Associação no site do conselho também. E a Casa do Biomédico, onde está a Associação Paulista também, pode ter acesso direto à, à diretório acadêmica, à escola, a professor, a diretor de escola, coordenador de curso, tudo. Montamos algumas salas que são usadas para realizar capacitação de profissional. Então, era gente que fazia só análises clínicas, e quer fazer acupuntura, quer fazer... É, estética, quer fazer imagem, pode dar o curso lá, ninguém cobra nada, sem cobrar nada. Pega um profissional nosso da área e tem a sala lá, dá aula lá, dá, faz apresentação lá, grava vídeo lá, grava tudo. É para isso que foi montada a casa do biomédico: para o profissional se sentir bem, para o formando, o acadêmico, poder usar em nome da associação, não como conselho. Então, nós crescemos, a nossa estrutura ficou ótima para atender, para prestigiar os biomédicos, é casa do biomédico. Inclusive, o nosso conselho regional, a sede agora é para o profissional ser muito bem atendido, para ter resolutividade, não vai esperar coisa nenhuma, vai levar a documentação, vai sair de lá com a sua carteirinha e vai poder trabalhar em seguida. Então nós crescemos hoje com esse, embora sejamos bem mais novos da área de saúde, nós temos condição hoje de atender muito bem todos aqueles que procurarem pela gente. Essa história, ela vem agora se acelerando muito. Na pandemia, quem muita gente que não conhecia biomédico, não sabia o que biomédico fazia, ficou sabendo. Eu e muitos companheiros estivemos em várias redes de televisão, falei para vocês agora mesmo, tive cinco vezes no SBT gravando, o papel do biomédico na pandemia, o que, que o biomédico fazia, o que, que ele faz, qual a atuação, além da descoberta da sequência genética, que nós tivemos vários biomédicos que continuam trabalhando lá ainda, estamos nas campanhas da vacinação, na elaboração das vacinas, nós crescemos muito na pandemia e a procura pela área de saúde também aumentou bastante. Então, isso foi, é ruim para o país, está sendo ainda, para todos nós né, que ficamos reclusos muito tempo, mas nós crescemos em termos de conhecimento e dos outros saberem quem é o profissional da saúde chamado biomédico e o que o biomédico faz na área de saúde. Para isso, pelo menos serviu bastante. Então veja só, é uma trajetória nova da área de saúde. Foi muito foram muitos trabalhos. Estamos organizados no Brasil, estamos super organizados em São Paulo. O regional nosso é grande, é forte. Nós não precisamos segurar outros estados conosco e temos uma equipe de profissionais muito dedicados, muito. Nós vamos nos cursos, vamos nas escolas. Vamos nas entidades, nas associações, temos tratado com todos os outros, as outras profissões da área de saúde, brigamos por qualquer espaço para biomédico, seja em qual for a habilitação. Antes tinha dono, cada coisa tinha dono. Nós não éramos donos de nada e não tinha nada exclusivo nosso. Graças à evolução dos cursos, dos coordenadores, professores e à competência dos egressos. De quem se formou, hoje a gente ocupa um, uma grade, um espaço muito bom, empregos bons, no, de notoriedade e nos destacamos em várias habilitações da área de saúde. O biomédico hoje é reconhecido e se dá bem aonde trabalhar. Nesse momento, nós estamos em plena atividade, tivemos um recesso forçado lá. Em todos os regionais, inclusive no federal, mas fazendo exames periódicos em todos os profissionais que trabalham e que têm contato com quem procura o conselho para alguma coisa, mas já voltou à normalidade, principalmente em São Paulo, que vocês acompanham de perto aí, e a gente está atendendo quase de, de maneira normal. Mas temos aí uma perspectiva muito boa de futuro, estamos. É, fazendo um estudo maior para reaproveitar as habilitações mais antigas, inclusive valorizar análises clínicas, porque as multinacionais acabaram comprando os pequenos e médios laboratórios, nós temos que arrumar um espaço para esse profissional biomédico poder continuar atuando. Então, nós vamos ampliar o nosso poder de atuação baseado. No que o Conselho Federal conseguia aprovar lá. A prova no Federal passa para os regionais e vamos à luta. Nós nunca tivemos medo nem da medicina para brigar pela patologia, pela citologia na época, nem da farmácia para brigar pelas análises químicas. E hoje, as outras profissões que também estão disputando o mesmo mercado de trabalho, fisioterapia, odontologia, enfermagem, hoje tudo é de todo mundo. O que mostra que, quem cuida de escolas, coordenadores, professores, tem que dar competência para os alunos, para quando egressos eles se saírem bem pela disputa do mercado de trabalho. Tem que sair sabendo o que vai fazer, e nós estamos aqui para dar respaldo para ele ter esse espaço profissional para poder trabalhar depois. Nós estamos vivendo uma época boa para nós. A semana, é a semana, aliás. Amanhã... Eu já vou para São Paulo, vou estar recebendo lá um escritor que foi contratado pelo Conselho Federal, está escrevendo o livro da história da biomedicina. Claro, tem que pegar o mais velho, o mais antigo, que está lá desde o começo, né? mais o Sérgio Machado de Goiás, professor José Eduardo, que é de Mogi, o Silvio Sec, pegar os mais velhos da profissão, colocar tudo num livro né? para ainda ter o depoimento em vida. E eu queria fazer um registro aí que, nesse falecimento da homenagem que vocês fizeram para o doutor Wilson, nós, pela Associação Paulista, ficamos sabendo que ele estava escrevendo um livro. E esse livro já estava com a jornalista do Conselho, sem a gente saber. Era uma coisa mais particular. E nós adotamos o livro, estamos editando, e esse livro. Uma homenagem póstuma ao doutor Wilson, vai ser lançado no dia do biomédico. Então, vai ficar à disposição de todo mundo, ele falando daquela forma poética, tudo que ele fazia e pensava sobre a biomedicina também. Eu lembrei de falar isso porque por conta desse escritor, que vai estar em São Paulo dia 10, para poder fazer essa entrevista com a gente. Nós estamos ficando meio velhos também, tem gente que não consegue se locomover para todo lado, então nós vamos tentar centralizar lá em São Paulo. E também já as atividades do nosso Congresso brasileiro, né, que é por, ficou por conta do Regional 3 de Goiás, teve que ser adiado por conta da pandemia, mas também está sendo trabalhado para que tenha muito sucesso na parte que for realizado de forma presencial. Tudo isso a gente vem fazendo e vem trabalhando de forma que é bom para que todos os profissionais estejam acompanhando e sabendo, e que todos os estudantes, os acadêmicos aí, saibam que tem gente cuidando para abrir espaço para quando eles se formarem, para poderem serem profissionais na ativa na área de saúde. Olha, é um histórico. É, um tanto resumido de 50 anos de carreira, não é? entrei na Mauá em 70, formei em 73, dei aula, cheguei a ser reitor, me aposentei lá como reitor, graças a Deus, e continuo nessa labuta no Federal, como tesoureiro, diretor de tesoureiro lá e presidente do Regional de São Paulo. E estou à disposição de todos também. De uma forma é, pessoal, até com os estudantes, com o doutor Edgar Garcia Júnior na Associação Paulista de Biomedicina. Então, que esse esse contato nosso, esse trabalho nosso aqui, evolua no sentido de que agora eu possa abrir o um espaço para falar de qualquer habilitação que vocês queiram saber. São 30, né, 31 oficiais já pelo Conselho é, Federal e mais das piques também que nós estamos desenvolvendo. Ne Ressaltando de novo que o destaque está por conta da estética, que cresceu muito, com muitos problemas também, né? porque tem muita regra, né? que nós não somos médicos, não podemos atuar como médicos. Mas, de uma forma geral, cresceu demais a estética, fazendo com que muitas escolas que antes só trabalhava em cima de análises clínicas. Tenho colocado disciplinas que deem direito ao exercício da estética também. Imagem, é, perito judicial, é, muita coisa boa que a gente pode desenvolver com vocês e que eu vou me colocar à disposição de todos para que a gente possa conversar. Se precisar falar de mais outro assunto de uma forma mais profunda. Também vocês podem ficar à vontade para me perguntar. Muito bom, doutor Dácio, perfeito, muito obrigada pelas suas palavras. Ah, eu adorei saber da. Né, o senhor comentou com a gente da Casa do Biomédico, mas também saber desse livro do doutor Wilson. Eu não sabia, né? acredito que ninguém sabia que ele estava escrevendo esse livro. Mas, nossa, é muito legal né? a consideração dele, quanto ele gostava da biomedicina, saber do carinho dele. E também, ele viveu, né? viveu, viveu biomedicina, viveu de verdade. Era uma paixão que ele conseguia transmitir para nós lá e para todos vocês também. Foi uma surpresa para a gente, para ficar, ficar sabendo através da jornalista Elaine. Né? Quando ela viu que a gente estava fazendo uma sala lá, graças a Deus ainda pus a placa, ele em vida, fiz a homenagem lá. Vai estar essa foto no livro. É, ela falou: olha, ele tinha me passado não sei quantos poemas, poesia e tal, e mais umas coisas da biomedicina, tá? tá, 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 tá. Só que não deu tempo, eu estava elaborando, eu falei, deu tempo sim. Junta tudo, vamos fazer o livro, vamos lançar o livro no dia do biométrico, dia 20 de novembro, se Deus quiser, você vai receber um exemplar de presente do livro contando a trajetória do vocês aí, tá bem? Sim. Ai, agradeço demais. É muito legal saber disso e também enriquece muito pra gente, né? Sim. Porque o que o senhor falou que vocês estão fazendo isso por nós e vai chegar a nossa vez de fazer isso também pelos futuros biomédicos, né, que vão vir daqui 5, 10, 15 anos. Então, é uma coisa progressiva, vocês lutam pela gente, a gente vai manter esses direitos que a gente conseguiu, que vocês conseguiram, vamos continuar lutando pelos próximos. É muito, muito legal. É, nós temos perguntas já, muito bom. Eu vou começar com as perguntas então. Pois não. É, é, a primeira pergunta: O senhor crê que o mercado de trabalho do biomédico irá aumentar? Ainda existem muitas reivindicações nesse sentido? Perfeito. Conforme eu disse e penso, essa história da pandemia que foi ruim para todo mundo e para o país inteiro e para o mundo de forma geral, ela abriu um espaço muito grande para o profissional biomédico. Então, as pesquisas que estão, estão fazendo estão requisitando biomédico. O biomédico está nas, na elaboração das vacinas que nós temos direito. É uma habilitação nossa nova também está é, participando de muitas, tem muita vacina nova sendo estudada por aí com a participação dos biomédicos, e os cursos, o retrato que a gente tem das faculdades do curso é que estão aumentando a procura pelos cursos de biomedicina também, porque os cursos atualmente, eles estão mais modernos, eles estão incrementando na grade deles disciplinas que favoreçam o profissional. Não é? Então, aumentou a carga horária de disciplinas, visando prestigiar as novas habilitações. Ou seja, nós vamos ter condição de formar um biomédico mais bem preparado do que no passado. Eu acredito sim no mercado de trabalho para a biomedicina e que nós vamos ter cada vez mais destaque onde a gente está atuando. Sim, nossa, isso é muito importante, né? Às vezes, aumentar a carga horária pode parecer assim assustador mas se você for ver os assuntos que são complementados, né, às vezes faz muito mais diferença do que você inserir uma matéria assim que não tem nada a ver. É muito legal. Perfeito. Eu falar para você que no meu tempo eu fiz quatro semestres de botânica, um, <laughs> ano, um ano, de geologia, um ano de coisas que eu nunca mais vi na vida. As é, duas, dois nem tinha professor em Ribeirão para dar. Mineralogia e geologia. Vinham dois professores de São Paulo que ficavam o sábado inteiro, já tinha aula de período integral. E no sábado pegava duas pedreiras dessa aí para falar de coisa que não interessava para nós o ano inteiro. Todo sábado, não né? Agora, a gente briga e orienta no sentido de incrementar a disciplina e carga horária de acordo com o que nós já temos de habilitação aprovada. Para você aproveitar no seu curso. E sair bem preparado para exercer depois. Sim, nossa. Eu, eu fiquei pensando agora que o senhor falou. Você acha que né, a botânica, a geologia que o senhor falou, o senhor acha que se deve, por antigamente, o curso ser ciências biológicas, modalidade médica? Ou o senhor acha que não tem nada a ver? Isso é uma coisa que surgiu na minha cabeça agora mesmo. É, na realidade, o curso novo não tinha professor, tinha biologia e biólogo. Então, 90% dos professores foram chamados para dar o curso da biologia. Que experiência que eles tinham com outra profissão? Puseram o que eles estudaram, o que eles aprenderam. E a gente, como curso novo, também não tinha quem fiscalizasse. Então, montou em Ribeirão, montou na Paulista de Medicina, montou na USP de Ribeirão, Piracicá, Baralhas. Quem que ia lá falar o que, que era o biomédico, ninguém sabia. Nós sabíamos que era para preparar professor para dar aula nos cursos, nas disciplinas básicas da medicina. Então, eles foram indo para esse lado. Claro, puseram é, farmácia, fisiologia, anatomia. O curso que não tivesse anatomia, o laboratório da anatomia, estava frito. Né? E, na época, era cadáver mesmo, não era que nem hoje, que tem os, os materiais aí que substitui o cadáver. E, é. para as escolas particulares... Não dava cadáver. Nossa. era uma dificuldade, até mercado negro tinha na época, não é? Porque os corpos é, iam para USP, iam para as públicas, né? E é. a gente tinha que se virar lá para fazer a coisa acontecer e ter o cadáver no formal lá. Hoje nem usa mais isso, né? Então, é. Alguns, alguns cursos conseguiram é, se privilegiar, outros cursos foram mais fracos. Por falta de estrutura, por falta de professor e por falta de material. Sim, sim. Hoje não existe mais isso, viu? Ainda bem, né? Ainda bem. A próxima pergunta. É, tem até um pouco a ver com o que o senhor falou agora. Mas é, para o senhor, né? O que, que é um biomédico? O biomédico é um profissional bem qualificado para a área de saúde, versátil. Olha, eu eu fiz análise ambiental, fiz citologia, mas usei mesmo profissionalmente análise clínica. Tive laboratório por uns 40 anos, mas dei aula esse tempo inteiro. Então vivi na área, vivi no meio e fui, tive chance de fazer outras coisas. Hoje eu voltaria lá para fazer vacinação, faria habilitação, vacina. Estou é, admirando quem está fazendo a acupuntura, Vou ver o que, que vai virar essa nova abertura que vai dar para nós, análises clínicas, que eu tenho certeza que todo mundo vai gostar, principalmente vocês que estão chegando agora ao mercado. Então, é, o biomédico conseguiu não ter exclusividade em nada, mas conseguiu ser bom em muita coisa. Então eu sou um, um profissional versátil muito bem qualificado para atuar em qualquer área de saúde hoje. Se isso fizer um pouco mais de ano, pode virar médico, virar dentista, virar o que for da área de saúde, um cientista renomado. É muito legal perceber isso é, ontem eu participei né, moderei também uma sessão, de uma, de uma sessão que a gente tem que chamar Mid Professionals. E uma das palestrantes falou mesmo dessa, dessa briga pelo espaço, sabe? Mas por coisas que nós somos capazes, que nós temos a competência de fazer e que, mesmo assim, antes não, não nos era permitido. E o quanto a gente teve que lutar, Perfeito. o quanto a gente teve que né, lutar por esse espaço, invadir, entre muitas aspas, né? Perfeito, mas... Nós somos capazes, nós somos competentes, nós também podemos. É atuar naquela área. Em outras palavras, você falou o que eu tentei mostrar. Nós não podíamos nada. Eles queriam que a gente ficasse para dar aula e para fazer pesquisa. Tanto é que o Rio de Janeiro, que é um dos mais antigos também até hoje, o forte lá é pesquisa, porque é uma foi capital e tal e tem muita instituição que oferece mestrado e doutorado. Então lá nós não somos tão fortes quanto achávamos que poderíamos ser, tá? Mas aqui, nós não tínhamos direito a nada. E o que a gente achava que era bom para nós, que era nós químicos, nós tivemos um cerco da farmácia muito forte a nível de Brasil que impediu a gente de fazer. Então, eu me formei em 73, em 74 eu abri um laboratório. Logo em 74. E não assinava o exame que eu fazia. E aí, como eu fiquei muito conhecido, brigando com todo mundo, não tinha bioquímico que assinasse para mim. Então, eu tive que ir atrás de um médico para assinar os exames, que foi o que aconteceu, até 1979, quando nossa profissão foi regulamentada. Então, foi sou grato aos médicos, inclusive, muitos deram apoio para a gente, né? porque nós apanhamos muito, viu, Júlia? Muito. Não foi pouco, não fui vaiado em vários lugares, a gente levava alguns ônibus para Brasília, eles levavam o Brasil inteiro contra. E, normalmente, eu falava mais que o João. O João tinha uma dificuldade de fala e eu falava mais. Então, onde eu aparecia, ah, lá o biomédico, para lá o biomédico, que pau nele, né? e vai nele. É, então, eu, eu aprendi muito, amadureci muito com isso também. Não é? Eu era mais novo que o João também. E, e a gente... Teve participação, disputa, conversa, com todos os conselhos. Fomos no Conselho Federal de Medicina várias vezes, no Conselho Federal de Farmácia várias vezes. Hoje, não, hoje o convívio é amigável, é confortável, tanto com a medicina, nós nos damos muito bem na parte de imagem com a medicina. Eles acham que o biomédico é o profissional mais. É, gabaritado para trabalhar com eles tudo quanto é imagem e isso nós crescemos muito o salário é diferenciado também e o trabalho do biomédico é fundamental lá e o colégio brasileiro de radiologia é parceiro da biomedicina nessa coisa toda então hoje ficou bem mais fácil da gente se apresentar em todos os lugares e nós, eu e mais não sei, um monte aí nós somos é, avaliadores pesquisadores do MEC então, também ficamos conhecidos pela direção das escolas. Pela... E hoje as portas se abrem para a biomedicina, graças a esse trabalho de formiguinha que a gente fez lá atrás. E ficou mais fácil até para apresentar essas novas habilitações que nós estamos conversando aí. A estética, nós, ela explodiu muita gente que tinha deixado de trabalhar na área voltou por causa da estética. Aí começou a trombar com a odontologia, com a fisioterapia, que também não tinha estética. Mas quando vira o mercado, todo mundo está disputando uma fatia dele. Não ficou era farmácia bioquímica com a biomedicina pela análise clínica. Hoje é qualquer atividade, vai ter outro profissional que vai se preparar e vai tentar disputar. É o um mercado de vida, não é? É onde a pessoa vai viver. Aí até justifica a briga. Mas não em cima de nós, né? Nós somos não, bons filho. de briga também. <laughs> nós somos bons de briga. Oh, tem que ser. <laughs> é, antes de fazer a próxima pergunta, que inclusive é uma pergunta muito especial, eu queria relembrar a todos vocês: por favor, deixem suas perguntas, podem deixar seus comentários, elogios. Aqui no chat para a gente também no formulário. Nós fizemos um formulário também onde vocês podem enviar as perguntas. Então, deixa a sua pergunta lá, que daqui a pouco a gente responde. É, a próxima pergunta ela é muito especial porque é uma pergunta internacional. É, é uma pergunta que veio da Guiné, que fica na África, e a pergunta é a seguinte. Existe atualmente alguma área voltada para análise hídrica e de alimentos para o biomédico? Sim, existe. Nós temos análise físico-química e microbiológica do meio ambiente, que é uma das habilita habilitações, não, é uma das disciplinas, é uma área mesmo de formação de escola, que era análise ambiental, virou esse nome bonitinho aí, complicado, né? Mas, no resumo, é análise ambiental. E a bromologia, é, ela apareceu para nós, caiu de brinde na regulamentação. Quando saiu a regulamentação da profissão, ela veio junto. Nós só não evoluímos em cima dela por conta da briga que tinha com o, a farmácia bioquímica, que era já tradicional, que eles exerciam já há mais tempo que a gente. Mas hoje, depurando entre as nossas habilitações e os nossos PICs, temos toda a condição. Analista ambiental, que eu tenho o título, inclusive, de especialista, está na minha carteirinha uhum. profissional, okay. de evoluir para todo lado de análise hídrica nesses estudos aí. Tem muito biomédico trabalhando em prefeituras de, de todos os estados do Brasil, na área de meio ambiente, já por isso. Perfeito. Aproveitando que o senhor falou do PIX, né? é, tem várias perguntas pedindo. Perguntas, né? Sugestões. Pedindo para o senhor comentar um pouco sobre. Houve um trabalho feito pelo conselheiro Maurício Meireles, é professor aqui em Ribeirão também, é do, Ribeirão também, é do nosso Conselho Federal. Ele desenvolveu e nós aprovamos o PICS da Biomedicina. Então, existem assim várias habilitações, mas para ter aquela habilitação você passa por várias disciplinas que compõem o seu histórico escolar lá. O PIX ele veio para regulamentar algumas atuações de várias dessas disciplinas que passam por lá. Eu pediria às pessoas, eu não sou especialista nisso, que enviassem essa pergunta, vocês têm meu e-mail aí, tem e-mail da, da presidência do conselho que eu poderia mandar para todo mundo o que foi feito no estudo do PIX. Uhum. Lá no federal, no nosso regional, porque o Maurício veio até São Paulo para passar para todo o pessoal também. E é, ele vai ter o maior disposição de é, como fala, esclarecer melhor como está funcionando. Eu sei que está funcionando muito bem, deu, ampliou a nossa área de atuação, Esclareceu coisas que o biomédico podia fazer e não podia fazer, coisas da, por exemplo, da estética que nós comentamos, até onde o biomédico esteta pode chegar, o que, que ele pode fazer fora de hospital ou numa clínica, ou o que não pode fazer de forma nenhuma, nem no hospital, nem na clínica, é, até onde o, o imaginologista pode chegar com o papel dele, o perito, então são coisas assim, é uma, é uma coisa bem estudada, só que não é fácil da gente transmitir, mas eu me, me responsabilizo de ser esse intermediário, de pegar tudo que vocês quiserem saber e de responder até de uma forma que possa enriquecer o resumo da, desse evento que vocês estão realizando aí. Nossa, que honra! Muito, muito obrigada, doutor Dácio. É, são, são 27, se não me engano, PIX. É bastante, viu? Ah, é que bastante. legal, não nossa, é, nossa, são é, muitos. Tá, tá bem que... evoluído, bem evoluído. Sim, que legal. É, vamos lá, próxima pergunta. Doutor Dácio, se eu estiver registrada no CRBM, Primeira Região, eu posso trabalhar como biomédica nos estados que não são a primeira região? Você tem que se apresentar lá, se for definitivo, você faz a troca nos outros regionais ou na, no regional da, da região que você vai morar agora e se, se afasta daqui. Depois, se você quiser voltar, volta com o mesmo número. Mas uhum. a, pra, se sair da região 1, que é nossa, que somos nós, for para a região 3, que é Goiás e um monte de estado que tem lá, ele tem que passar o registro profissional dele por lá. Ele vai ser fiscalizado pelo regional onde ele está trabalhando, tá atuando. E pode estar tá nos dois também, né? Pode estar tá nos dois e tá. É uma coisa nova nossa também, que antes tinha limites, tinha que trabalhar pertinho para poder ser responsável por dois laboratório, por cinco laboratórios, por clínica, sei lá. E agora nós evoluímos com isso também. Tipo assim, o médico radiologista faz ou a imagem, faz hoje. O cara recebe o exame lá, e online, responde ao lauda e manda, não é? Nós Sim. também estamos chegando aí, vamos progredir para isso também. Que legal. Espero que a gente consiga logo. Já está indo, isso aí já está funcionando, já. Já mexemos é. com isso. Maravilha. A próxima pergunta é. Quais os próximos passos em relação a possíveis habilitações, possíveis futuras habilitações, né, no caso? Então, a gente, eu disse para você, a função do nosso conselho, de todos os conselhos, né, é fiscalização. Mas como somos nós os mesmos que nos envolvemos com tudo, desde a origem da profissão, a gente se preocupa também. Porque como nós enaltecemos quem monta curso de, de biomedicina, <laughs> queremos que dê certo, prestigiamos, a gente também se preocupa com o futuro profissional, o cara se forma e aí? Fizemos um curso, estou com o um diploma na mão, eu vou fazer o que agora? Então, a gente está sempre aberto a todas as sugestões. As coisas que aparecerem, que a gente estudando, Coloca nossos nosso especialistas e vem que o biomédico tem formação para exercer. Se não estivermos habilitados, nós criamos nova habilitação. Eu te falei de uma que eu não estou autorizado a falar ainda, hum. que vai ser uma, vai ser um incremento, vamos dizer assim, na área de análise clínica. Nós montamos laboratório para tudo quanto foi lado, competindo com médico, com, com farmacêutico, com todo mundo. Uhum. Lotou. Então o mercado apertou para todo mundo. O profissional biomédico de análise clínica já estava ganhando menos do que em outras áreas. Ou fazia o laboratório dar certo ou ganhava o salário baixo. Ou prestava concurso para o HC, para os laboratórios públicos que tem aí. né Porque os grandes laboratórios também acabaram com os laboratórios pequenos e médios. Hoje eles fazem exame milhões por minuto, acabando com a mão de obra que antes era mais utilizada, não é? Então, baseado nisso, alguns alguns biomédicos nossos vão lá faz exposição no Conselho Federal de coisas que nós poderíamos fazer. E estão estamos ouvindo isso? Veja, o federal normalmente se se reúne uma vez por mês em Brasília. São dez titulares, dez suplentes. Do país inteiro, vem gente do Brasil inteiro. Cada vez que vai, tem gente apresentando uma coisa nova. E alguém apresentou o que pode ser uma inovação para nós, para incrementar quem se formou habilitado em análises clínicas. Mas ainda não posso falar, porque não sei se vai ser aprovado, depois fica chato e tal. Mas é só acompanhar a gente, e eu estou me colocando à disposição para isso, e quando. Se sair rapidinho, eu passo para a direção, para vocês que estão fazendo esse evento, para vocês divulgarem aí. Mas se alguém quiser dar sugestão, pode dar sugestão que a gente leva numa boa, estuda, vê se cabe dentro do que a pessoa adquiriu como conhecimento na escola, está documentado. Nós batalhamos também pela habilitação. Sim, que legal. Eu adorei receber esse spoiler muito bom. E aproveitando já que o senhor falou de sugestões Se vocês tiverem alguma sugestão Alguma sugestão Encaminha para a gente A gente vai reunir então todas essas sugestões Que vocês têm e a gente encaminha Para o CRBM Primeira Região Principalmente que vocês estão aí O evento está acontecendo aqui A maior parte certamente é da nossa regional Abre é. para todo mundo Pode colocar na presidência E nós é. temos pessoas competentes Para me ajudar a responder para todo mundo Inclusive sobre PICS, sobre habilitação, uhum. sobre a visita de capacitação, os cursos de capacitação que tem lá. Já vi de acupuntura, de estética, é, o, o menino do Paraná lá, Tiago, que veio uhum. falar da perito policial. Sim. Está interessante isso aí, viu? Muito bom. Pessoal, para quem está perguntando para a gente, PIX não é o PICS. De banco, não é? Nada a ver, a ver. Que... pelo amor o de Deus. O PIX são as práticas integrativas e complementares em saúde. É... Pega é o... a compontura, por exemplo, teve um monte de coisa que foi via PIX para a gente poder desenvolver. É uhum. secular a compontura. Uhum. A, a medicina não queria, não ligou para isso. Quando nós fomos lá e colocamos para nós, eles entraram na justiça para poder não deixar a gente. Ganhamos na justiça o direito. E estamos brigando. Aí vem enfermagem, vem fisioterapia, vem todo mundo brigando pelo mesmo mercado. E, e esse é um dos que pegou vários pontos aí que foram mexidos com a Pix, tá? As práticas integrativas. Não fale em Pix, não, que a gente lembra que os outros estão sendo assaltados aí. Não tem nada a ver. Aproveitando, né, terminando o assunto do Pix. Ontem no Mid-The-Professionals, um, na sala 3, nós trouxemos um profissional que falou sobre o Pix. Então, quem tem interesse em saber mais, pode assistir a nossa palestra de ontem. Ficou gravada, está aqui no YouTube. Então, né, houve uma uma sessão para tirar as dúvidas do público também. O profissional escreveu um pouco a trajetória o dia a dia. Então, para vocês entenderem mais, é só assistir a palestra de ontem. Vou partir para a próxima pergunta. É, a pergunta é assim: é, como está o panorama da biomedicina fora do Brasil? Já que é, temos muitos cursos semelhantes, né? Por exemplo, análises clínicas, mas não há uma graduação em biomedicina em si. O conselho mantém contatos? Olha, eu vou tentar explicar a nossa participação nesses eventos que nós estamos fazendo com outros países. Nenhum outro país tem conselho, só o Brasil. Não. Entendeu? Então, tem entidades, associações, essas coisas. E nós fazemos parte da Associação Sul-Americana, já de duas associações. Eu já fui para o Chile, não deu para eu ir para a Argentina, mas nós temos o doutor Renato Minoso, que é o presidente da quinta região, lá do Rio Grande do Sul, que uhum. faz parte da diretoria da associação. É, os chilenos dominam isso, eles são muito universitários, tem um meio universitário muito forte lá, a maioria lá é diplomado, tem estudo, o país inteiro, né? Tanto é que é um negócio de alto nível, né? É, e pega todos os países da América do Sul e convida a América do Norte, Estados Unidos, tem participado desses eventos também. E já tivemos eu fui aqui no Brasil, fui umas três vezes já. No Chile fui duas vezes, uhum. mas está tendo no Uruguai, na, na Argentina e todo lugar. E são eventos. Que, se a pessoa tiver condição de ir, a gente tem condição de convidar para participar. Quem tem interesse, o que vai se mudar, o que vai fazer pós-graduação fora, ou que vai exercer fora, nós somos. Como é que eles chamam a gente lá? É, tem um nomezinho, não fala é, biomédico e não fala em termos de conselho. É, não sei o que é médico, não sei o que é médico. E tratam a gente com altíssimo nível também, é, de igual para igual, em, com todo mundo, seja mestre, doutor, professor. Nós já demos várias palestras das nossas habilitações para eles, e a tendência é crescer. É que quando estava pegando, veio a pandemia. E aí deu essa bloqueada. É o professor Vitor, lá do Chile, é, ele gosta muito de brasileiro. Ele tem é, alunas lá de pós-graduação do Brasil. E uhum. se dá muito bem com o brasileiro. Nós temos que aproveitar esses canais para ampliar para vocês também. Né? Sim, com certeza. Mas olha, tem, também tem condição de te dar mais, mais detalhes sobre isso. Você pedindo para mim lá na presidência do Conselho. Uhum. Presidência.crbm1.gov.br. Beleza. Eu vou pedir para o pessoal da mediação deixar aqui no chat. Pro pessoal e quem estiver que te perguntando também está autorizado, eu respondo, tá? Sim, muito obrigada. Qualquer coisa também, é, se o pessoal preferir enviar um e-mail para nós a jornada. Nós estamos indo também para a presidência fiquem à vontade eu estou oficializando é. oficializando vocês como intermediário até para as boas notícias eu vou passar para vocês prestigiar hum. prestigiar o evento tá perfeito muito muito obrigada a gente fica muito honrado em saber disso muito obrigada a próxima pergunta é uma pergunta sobre uma novidade né, que nós tivemos ultimamente o senhor pode comentar um pouco sobre o recente direito de biomédicos poderem participar do certame do Exército? Eu posso dizer que é uma das brigas mais antigas da parte jurídica do nosso Conselho Federal. Uhum. Como eu disse no começo, a nossa profissão é muito nova na área de saúde muito nova. E quem está lá? tem profissão com mais de 100 anos, que é o caso da enfermagem, da farmácia e da medicina. Sim. Então, tudo que houve de lei e de compre... lei complementar vinha em cima do que foi aprovado há mais de 100 anos atrás. Então, lá tem coisa de veterinário, por causa de cavalaria, os cachorros e tudo mais. Mas o análises clínicas... Já era realizado por patologista clínico, médico, ou por farmacêutico bioquímico. Não. O que, que aconteceu com a gente? Embora eu falei, do nosso, do nosso projeto é do governo, é, foi feito pelos três ministérios: é, Educação, Trabalho e Saúde. Mesmo tendo que ter o apoio do governo, ele não teve voto Por isso que nós levamos o ferro 10 anos seguidos até conseguir aprovar. E da mesma forma, nós tivemos no Exército, Marinha, Aeronáutica, tudo, como tivemos em vários ministérios em Brasília e vários órgãos de saúde, dificuldade de crescer enquanto biomédico. Por quê? Os cargos de chefia do pessoal que está lá há mais de 50 anos. Só tem bioquímico, só tem enfermeiro, só tem médico. Nossa. Então, eles não têm interesse nenhum em abrir o espaço. E nós não estamos pedindo emprego, nós estamos pedindo para participar do concurso público, mostrar Sim. competência, ganhar o espaço na competência. Nem assim a gente conseguia evoluir com isso. Uhum. E quando entra, entramos com processo judicial, Fomos contra um, contra outro, isso demorou 30 anos para andar até mudar a mentalidade de novos jogadores, porque eles têm ligação muito forte entre eles a convivência do, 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 do Planalto, vamos dizer assim Um conhece o outro, um defende o outro, um é casado com o outro profissional da área, outro com o outro. Então, nós não tivemos sucesso em quase nenhum movimento de inscrição, de participação em concurso como biomédico. Agora andou mais um, mas nós já visitamos. O Jair Passarinho, que era coronel, gostava uhum. de Ache, Eu, Silvio, tivemos várias vezes lá. O doutor Silvio Secchi, que hoje é o presidente do, do Federal, faz parte do governo hoje, está no, no Ministério da Integração Nacional lá, que ele Sim. teve... A área de, de, de situação de conversar com quem manda, com quem decide. Mas, olha, foi difícil de dar esse pulinho aí. Agora a gente acha que nós conseguimos, com o nosso jurídico, doutor Augusto, lá é, em Brasília, e com o Silvio também abrindo porta, uma forcinha mais para o nosso federal. Hum, ainda bem, né? Finalmente. É uma área que interessa para a gente, é né? mercado de trabalho bom. De carreira, né? Sim, é ótimo, muito bom, finalmente. Pois é. Um, a próxima pergunta é um pouquinho mais específica, assim. É, qual a melhor forma de ingressar no mercado de trabalho como geneticista? É uma habilitação considerada promissora para o futuro? Sei que dá para atuar como perito judicial, por exemplo. Há outras formas? É, através de pesquisa e através de pós-graduação, né? Automaticamente a pessoa se forma e né, entra tá numa pós-graduação. Ela tem contato com todo mundo que mexe com isso, código genético, pesquisa genética, e ainda mais agora. Agora ficou a procura ficou muito grande. Nós temos grandes profissionais, até aqui em Ribeirão Preto, que estão sendo levados para os Estados Unidos. né estão se dando muito bem, porque tem a parte de inseminação artificial, de produção humana, reprodução humana. É essa parte de pesquisa de, de vírus, de vacinas, essas coisas, Olha, as portas são abertas para esse tipo. Isso aí era da nossa origem, né? Era era docência e pesquisa e foi o que a maioria foi atrás. Mas não tinha tanta abertura como tem hoje. Então é é, é automático. Eu não conheço pessoa que esteja tendo dificuldade de formar e ir para essa área. Não está tendo tanto bloqueio. Ela abre para pesquisa que ela vai fazer parte de algum grupo. Normalmente já parece interessada em chamar para continuar fazendo isso em outros lugares. E aí, da vacina, isso aí é fatal, é direto também, né? E no perito judicial também. É um mercado bom que interessa para nós, o salário é bom e, e é garantia de emprego também, né? Porque isso aí só tende a crescer. Né? é verdade. Aproveitando que o senhor falou um pouco né, da pesquisa, eu vou introduzir uma próxima pergunta que tem um pouco a ver com isso. Como o senhor vê a situação atual da ciência no Brasil? Como o cenário das instituições de fomento podem impactar a formação do biomédico e quais são as alternativas? Oh, é meio é, difícil falar em termos de Brasil, né? Uhum. Eu vou dizer para vocês assim, para a gente pensar junto. Eu fiz um curso de biomedicina de quatro anos, período integral com cinco mil e poucas horas, muito forte. A aula dia inteiro, cedo e à tarde, período integral de verdade e sábado. Uhum. Durante muitos anos, grande parte dos nossos conselheiros, nossos parceiros de associação Fizeram e fazem parte, hoje nós temos vários coordenadores de curso de biomedicina no Conselho, que ficamos todos preocupados quando as entidades particulares começaram a ter muita influência no, gover no governo. Por quê? A média de, de carga horária de um curso de biomedicina. Ela teve uma estabilidade em torno de 4.400, 4.500 horas, quatro anos, uhum. durante muito tempo. Sim. Aí, por economia, por crise de uma ou de outra, não sei o quê, foi caindo, veio para mil. De repente, num governo aí agora recente, deram uma canetada totalmente a favor de dono de escola. Uhum e caiu lá para 3.200 horas. Sim. É muito pouco para curso da área de saúde. Aí para agravar, entrou a tal de aula à distância, ensino à distância. É. Para nós, nós brigamos para não ter para. Só que não é papel do conselho esse. Sim. O conselho não tem gerência nenhuma sobre isso. MEC é que é cuida de escola e aluno. Conselho é só de profissional. Sim. Mesmo assim, entramos em nome das associações pedindo para repensar a biomedicina para 4 mil horas junto ao Conselho Nacional de Educação, Sim. ao Ministério da Educação na época, nós tentamos brigar muito. Aí conseguimos um acordo que ficasse 20% uhum. só online. Antes da pandemia, né? que hoje isso daí oficializou, como pela pandemia já virou 80% de online, e eu acho difícil que vá reverter. As escolas que só pensarem em lucro não vão estar preocupadas em colocar os alunos lá de novo, com despesa lá dentro. Vão ganhar mais do que ganhavam antes, por ausência de professor, de coordenador, de gestor de curso, de material, de equipamento e tudo que você sabe. Quanto custa um, um curso para a escola? Então, eu vejo assim: é preocupante, as escolas é, perderam muito interesse em colocar curso de especialização ou de, de doutorado, porque custa caro manter esses cursos. Quando era obrigatório ter quatro, dois doutorados, quatro mestrados, ainda foi difícil de, de trombar com as escolas. Agora, então, está muito ao Deus dará. E quando a gente vê colocar pessoa no Ministério da Educação, no Conselho, que não é ligada à educação, como fizeram de colocar gente na saúde, que não era ligada à saúde, é, as perspectivas tão, dão muita incerteza. Difícil de eu falar uma coisa dessa sem injusto com as pessoas. Mas eu acho que a gente tem que ficar muito de olho nisso, que se não for dessa vez, se a gente tentar mudar na próxima. Sim, é verdade. eu percebo muito essa diferença de, de cargo horário conversando com próprios amigos meus. Eu fiz antes de passar aqui na universidade, eu fiz medicina numa universidade particular. E lá eram 3 mil horas, assim, 3.500 horas de curso. E a Biomedicina da Unifesp tem a maior carga horária de curso né, do país. São mais de 5 mil horas. Olha e você isso. Você percebe muita diferença. Muito, de... muito, muito. Eu não muito. posso dizer diferença entre professores, porque eu acho que o nível está bem parecido assim. Mas eu posso dizer é, o conteúdo mesmo... Você, sabe, com uma carga horária maior, você realmente tem como aprender aquilo na prática, porque, se não, é igual o senhor estava falando, nós somos um curso da área da saúde, nessa pandemia nós somos muito afetados, porque a saúde cuida de gente, como é que você não vai ter contato com essas pessoas, sabe? Não tem como você ter um curso da área da saúde completamente ad. Não tem, como não tem condição. Não tem condição. Olha, você, vou ouvir aí o pessoal falar, né? Curso de medicina, abriu no Brasil inteiro agora, né? desbundou. Abriu para todo lado curso de medicina, que antes era o, oito, o governo por oito anos proibiu a abertura, que era a Organização Mundial, falava em não sei quantos médicos, por tantos habitantes tal. De repente, proliferou. Medicina para todo lado. Aí entra o EAD. Uhum. Aí está bom. Você vai treinar lá no bonequinho, você poria um parente seu para depois ser atendido por um médico que se formou à distância. Uhum. É fácil só te falar. É a mesma coisa que você está falando hoje do seu currículo da sua escola. É forte, bonito. Com certeza, o profissional que sai daí vai sair em melhores condições do que sair de um que tem 3 mil horas ou que tem 50% de ensino à distância. Não tem como, nós temos que ter prática, fazer lá, a habilidade nossa vem com o desempenho, não é? Então, a gente briga muito para que isso volte para 4 mil horas, qualquer, todos os cursos de biomedicina que tem as práticas, sim, que a pessoa possa exercitar lá, fazer lá antes de fazer nos outros, né? porque senão ninguém vai confiar nos exames que a pessoa vai fazer depois, não há vacina. Vai tomar a vacina que o incompetente fez. Não dá, né? Não dá. Aí, aí já entra mercado financeiro, é o que a gente tem que falar. Aquela escola não é boa. Se você tiver a chance de estudar na outra, muda. É por aí. Infelizmente vai ter que ser assim. Sim. É, a gente acabou meio que responder a próxima pergunta. Eu ia né, fazer uma ligação com o que a gente estava falando agora, mas eu vou fazer a pergunta de qualquer forma. O senhor vê diferença na formação ou aptidão para o mercado de trabalho entre biomédicos formados em universidades públicas e particulares? Não, acho que hoje. Eu não quero ofender ninguém aí. Onde você está me pondo agora aqui? Tem muita escola particular que é melhor que, que escola pública, cursos de escola pública. Eu sou fruto de escola particular, que era um curso bom, na minha época muito bom e conheci quando eu fui é assim até gozado a gente tinha amigos de escolas públicas que iam com a gente avaliar os cursos nas escolas dos outros uhum. aí esses professores dessas escolas iam lá detonar a escola que a gente estava vendo sendo que na dele não tinha nada daquilo também sim dá para entender é o que você está me perguntando Sim. Então, depende da cabeça do gestor, do dono da escola ou reitor da escola. Se ele tiver competência, ele não vai deixar faltar nada, seja na pública ou na, na privada. E, e vai cuidar para que tenha lá o material necessário, o corpo docente necessário, para formar um, um bom profissional. Então, não, não dá para distinguir pública ou privada, porque tem muita pública que também não tem material. Você sai sem fazer, sai. Então não dá para fazer esse tipo de crítica sim. por ser público ou não. Sim, uma diferença, sim, só que eu percebo é que né, os meus amigos de universidades de, de universidades públicas que fazem biomedicina, Brasil afora, assim, e os que fazem universidades particulares é o foco, porque por exemplo, aqui na Unifesp o nosso diploma sai como pesquisa e docência, o dos meus Sim. amigos de universidade pública também. Os meus amigos que fazem universidade particular, o foco já é para o mercado de trabalho. Essa eu é a única sei. diferença assim que eu percebo mesmo entre os dois tipos. Então, eu acho que também vai muito do que você quer, né? Porque é claro, se você fizer, por exemplo, a gente manifesta que o foco é pesquisa e docência, a gente vai sair muito mais preparado, mas se, por exemplo, eu que quero seguir mercado de trabalho, de repente você não sai tão preparado assim. Eu acho que é perfeito, você vai tempo, né? vai ter que fazer uma especialização em algum lugar que tenha. Sim. Entendeu? Mas é a essa lógica da sua escola, é a lógica original da biomedicina. Sim. É Sim. por isso que no Rio de Janeiro, 80% das universidades de lá, os alunos vão para pesquisa e para docência. Eles não têm o foco de análise clínica, de estética, de nada. Aliás, ainda continua no Brasil. A maior parte das escolas dá o diploma com análise química, embora lá já tenha conjuntura, análise ambiental, outras habilitações, porque quando a escola pede autorização para o MEC, uma... quando a escola pede autorização para o MEC, ela pede para uma habilitação. O MEC dá, então essa escola tem que dar os diplomas dela, tem que liberar os diplomas dela com aquela habilitação. Embora ela ofereça no sábado, o dia inteiro ou à noite, uma outra habilitação, mas tem que sair com aquela que foi feita o pedido no MEC. Que a escola foi, o curso foi registrado no MEC. E aí vai. Hoje, a gente vai ter que batalhar também, porque já tem escola que na grade com essa redução já tem condição de sair com mais de uma habilitação desde a formatura. Não precisa ser mais um ano de especialização. Faz citologia à noite, faz acupuntura à noite. Então, vai mudar muito. Isso a gente espera que seja breve, tá? Sim, a gente aqui da Unifesp já está percebendo essa mudança. Ainda bem a gente tem a oportunidade de fazer habilitação dentro da própria graduação mesmo. E está sendo ótimo, é o que o senhor falou. Não precisa fazer uma pós-graduação. Você já faz dentro da graduação mesmo, tira um horário para isso, é muito bom. A gente fez, eu fiz durante o curso também, né? A gente oferecia na Mauá nós somos os primeiros a oferecer a compuntura, fora do horário. Né? Faz tempo, viu? E, e tem gente que trabalha com a acupuntura até hoje, graças àquilo lá. Vamos uhum. a primeira a brigar por citologia também. Na época, a citologia esfoliativa, né? Hoje oncológica e mudou as coisas. E tal. Só que a briga era com o médico patologista. Então, o laboratório que a gente tinha que podia fazer Tomava pressão dos patologistas para não fazer é, análise ambiental. Isso eles não brigaram porque nem sabia o que, que era. Aí mudou esse nome análise fisico-química e microbiológica do meio ambiente. Fomos o primeiro a ter também. Fui lá fazer: é solo, água, é a pergunta que você me fez aí, né? Sim. Fizemos análise de água, análise de solo, de, de tudo quanto é coisa lá, hum. para poder ter essa especialidade também. E daí para frente conseguimos para os outros, né, Júlia? Legal, né? Muito bom, incrível. Eu vou mudar agora um pouquinho o foco da nossa conversa. É, nós temos duas perguntas que são bem semelhantes, assim. É, sobre a diferença, assim: a per... uma pergunta é sobre o médico, o profissional médico, e a outra pergunta é sobre é, o curso em si. Mas quais são as diferenças e as semelhanças, né? Então, entre o curso médico e o biomédico e o profissional, né? O médico e o biomédico. Ó, é oh, eu tenho muitos amigos médicos, né? Fui provedor da Santa Casa há muitos anos. Tenho vários parentes próximos médicos. Comecei a fazer medicina antes de fazer a biomedicina lá em Coimbra. Uhum. É, para mim os três primeiros anos tanto faz ser fazendo o curso de medicina quanto biomedicina ou eles são ou deveriam ser muito semelhantes porque o que se dispõe a formar para fazer lá no futuro depende desses anos básicos aí tanto é que o curso de biomedicina foi elaborado foi pensado para ter professor para dar aula nessas disciplinas básicas. Hum. A partir do quarto ano, até no curso de medicina, quando o estudante começa a ir para o hospital e ter a vivência que ele vai projetar para ver o que ele vai querer, qual especialidade ele vai querer fazer lá. É o que acontecia com o nosso curso na origem. O nosso quarto ano, ou você faz análises clínicas ou faz imaginologia, ou faz acupuntura. Esse forma o profissional ideal. Ele sai com conhecimento geral e sai especializado no que vai fazer, na habilitação que vai fazer. Então, por isso que existem muitos biomédicos, e tem bastante, pode ter certeza, que acaba a biomedicina e complementa para a medicina. Sim. É médico e biomédico. Do meu tempo para cá, eu conheço um monte. Uhum. Tem um monte de ex-aluno, que hoje é médico também e é biomédico, e que exerce. Sim. Tem, tem laboratório e faz clínica, ou tem agora, com esse negócio de vacinação também, que também era muito restrito antes, abriu um leque para todo mundo. Então, pode não só elaborar, quanto também aplicar. Não é? Outra briga que teve com a enfermagem, que queria que fosse enfermeiro, com a farmácia, que queria que fosse na farmácia, isso para nós não interessa. Nós brigamos com todo mundo, mas nós vamos ganhar um espacinho para nós, desde que a pessoa seja boa no que vai fazer. Sim, é verdade. É, a próxima pergunta é uma pergunta que vai falar sobre a né, nossa experiência internacional. Atualmente, quais são as oportunidades do biomédico formado no Brasil nas universidades e empresas do exterior? Como se capacitar para uma experiência internacional? Olha, nós temos parceiros no Conselho Federal que podem dar orientação melhor que a minha. Hum. Mas se tiver interessado em que seja na América do Sul ou nos Estados Unidos, pode mandar para gente. Hum. Nós fazemos parte dessa associação sul-americana. Que envolve os Estados Unidos também, né, que participa da palestra e dá tudo lá. Sempre que tem, eles estão juntos. E também estamos abrindo mercado. Nós temos biomédico na Itália hoje, temos na, na Espanha, Portugal tem bastante também. Nós temos essa facilidade. Em São Paulo, o nosso gerente, o doutor Marco Caparvo, tem um relacionamento forte para saber indicar tudo isso. E em Brasília, tem o Renato Minoso mais o Dácio e mais o Serginho que nós estamos juntos indo nessas viagens nas reuniões da Associação Sul-Americana então nós temos o trâmite de dar informação do Chile do Uruguai da Argentina e tudo e dos Estados Unidos uhum. porque o presidente lá gosta muito de brasileiros uhum. o presidente da Associação não é o presidente dos Estados Unidos né? é, e dá bola para a gente, entendeu? Ele dá retorno, eles se interessam, ele encaminham documento para nós. Então, as pessoas que estão participando aí, sejam alunos ainda ou acadêmicos ainda ou profissionais, pode direcionar para a gente, que eu levo para Brasília isso, e o Renato Gaúcho pode me ajudar a dar uma resposta por escrito, uma orientação por escrito. Que legal, muito, muito. É bom, é bom sim. Eu fiquei interessadíssima, porque eu estou estudando italiano, queria fazer meu doutorado na ei, Itália. Ei, ei, ei. Foi, mas já estou planejando meu doutorado na Itália, bom saber. <laughs> Nós já temos a expertise de dar registro para ir para Itália, tá? Já fizemos alguns. Nossa, é isso. tá feito. <laughs> muito bom. É, a próxima pergunta, é uma pergunta que eu achei muito interessante também. O senhor acredita que por conta da pandemia haverá necessidade ou possibilidade de repescagem para os alunos que se formarem em meio à pandemia? Eu não só acho como eu acho que devia ter. Sim. Olha, a gente está vendo cada absurdo, não só do aluno ser prejudicado, porque paga, mesmo que estuda de graça, não está aprendendo coisa nenhuma. Uhum. Desde o primário, eles estão passando todo mundo para o segundo ano, para o terceiro ano, para o quarto ano, sem saber ler, sem saber escrever. Você transporta isso numa dimensão de um curso superior. Sim. Você vai lá, você não aprende a fazer as reações básicas. Como é que você vai fazer as reações complexas depois? As escolas tinham um coordenador para cada área de saúde limparam a área tem um coordenador só cuidando de todo mundo do que entende e do que não entende as aulas eram 4 mil tá 3.200 sendo que mil e tanta foi online tem aula que não dá para ser online que a pessoa tem que ver tem que fazer então eu acho que é pesado que eu vou falar uhum. Essas gerações poderão ser penalizadas por conta da pandemia. Maus profissionais ou um menos gabaritados, que, se forem escutar a vaga em algum concurso lá para frente, vão sentir isso. Sim. É. Deveria ter reposição de graça. Ter reposição para todo mundo, fora do horário, a mais no horário. Arruma um jeito. É, a pergunta teve um complemento, né? Existem chances disso ser obrigatório após o período pandêmico? Acho que não é obrigatório não, mas deveria ter esse oferecimento, né? Olha, é para pensar nessa pergunta, porque <coughs> se não for obrigatório, muita gente não faz. Sim. Agora, não sei se pode tornar isso obrigatório, né? Se a instituição tem condição de, de fazer, né? Mas é para se pensar, essa é, se essa dá uma tese, viu? Hum. É, tem uma pergunta que volta ao tema internacional, mas pessoal, continue mandando as dúvidas de vocês. Nosso tempo está acabando, mas ainda tem um tempinho para perguntas, se vocês quiserem mandar. Estamos com um tempinho <laughs> ainda. A próxima pergunta volta né, ao tema internacional. O que o senhor acha sobre as universidades de biomedicina de Portugal? Se elas são aptas, né? É, se elas se comparam com as brasileiras e tal é o mesmo nível, talvez um pouco melhor que do Brasil. Eu fiz um ano lá de medicina em Coimbra, na Universidade de Coimbra, de 1969 a julho de 70. Eu cheguei aqui no Brasil em Ribeirão Preto dia 12 de julho, dia 16 eu entrei na Mauá para um curso de história natural que depois virou biomedicina. Eliminando as disciplinas que eu tinha feito lá, quer dizer que eu estudei quase de graça na Mauá, virei monitor, assistente, professor e acabei como reitor. Mas Portugal é a primeira faculdade de medicina do mundo, né? foi a de, de Portugal, de Coimbra, Sim. em Portugal. É, eles têm mais facilidade, ao acesso às modernidades, né? às coisas que vão acontecendo. E aos materiais também. Então, não, não, não tem. E ainda tem a facilidade. A gente fala facilidade. Eu tive muita dificuldade com o idioma. Eu não entendia o cara lá falando. Com, parecia que tinha uma batata quente na boca. Não, não conseguia entender o que ele falava nas aulas lá no começo. Né? Mas tem a facilidade do relacionamento. Então, é por isso que eles mandaram parar de brasileiro para lá um, um pouco, porque nós estamos lotando aqui lá expulsar os, os que faziam odontologia uma época segurar os da medicina outra época foram muitos não né? mas em termos de instituição eles se modernizaram bastante na minha época que você não era nem nascida ainda tinha trocava dois cadáveres por ano era um homem no meio do ano e o, a mulher no fim do ano né? o resto que tinha que passava você não via mais as coisas então isso evoluiu muito e Portugal oferece muita oportunidade boa. é verdade. Hum, a próxima pergunta é uma pergunta que eu acho que é bem geral. Assim, o senhor acha que haverá mudança do curso de biomedicina de, cinco, de quatro anos para cinco anos, na né, graduação? Por livre, e espontânea vontade, não. Uhum. Não acredito, porque eu pensaria sério nisso, né? Porque a pessoa tem. A, a faculdade tem que apostar no que vai fazer, porque vai ter um aluno lá para pagar que vai saber que vai pagar um ano a mais do que os outros que estão em curso normal. Mas é. que em compensação vai sair muito mais bem preparado do que o outro. Não só pelo tempo, né, que vai ficar um ano a mais, como também pelo que vai oferecer lá como grade de disciplinas. Agora, na atual conjuntura, que os donos de escola estão vendendo tudo para multinacional, ou seja, ninguém está nem aí para ninguém. Achando o cargo horário é para 3.200 horas, empurrando em cima, à a distância em cima de todo mundo, dificilmente isso vai acontecer nesses próximos anos. É, a próxima pergunta é a seguinte. A taxa de adesão ao CRBM é uma taxa única ou aumenta conforme se tem mais habilitações? É uma taxa única. É uma taxa que hoje está em torno de 500 reais anual. É, ela... Abre para o biomédico todas as especialidades que ele fez, desenvolveu por conta, a gente habilita e eu acredito que seja uma prestação de serviço boa num preço que dá para todo mundo pagar em um ano. Claro que a gente fala dos que estão empregados, dos que já estão recebendo, né? mas perto dos outros conselhos é um preço bem razoável. É uma taxa só de filiação. Sim, beleza, obrigada. É, a próxima pergunta é bem legal. A biomedicina fora do Brasil necessita de uma espécie de revalidação, como na medicina? Não, não existe isso. Uhum. Desde que ele já tenha reconhecido a habilitação dele, comprovar. Que ele tá no, não saiu, que ele continua trabalhando, é automático. Uhum. É automático. Quem faz isso com os diplomas de especialização é a Associação Brasileira de Biomedicina. Então, você manda um documento mostrando que você tá, continua trabalhando na área, automaticamente o diploma é revalidado ou certificado de especialidade, o que você tiver, não só no Brasil, não só no exterior, como no Brasil também. A cada quatro anos, a pessoa que se mantém como responsável por laboratório ou por clínica ou por entidade só comunica que continua exercendo, que é automático. Sim. Que legal, bacana. É legal, é legal. Próxima pergunta. Quais as principais diferenças que o senhor vê da sua época da biomedicina e para agora? O senhor mudaria alguma coisa? Mudaria. Eu tentaria influenciar as pessoas a colocarem nas grades escolares mais disciplinas e mais tempo em algumas disciplinas das habilitações que foram criadas para nós. Nós, Na minha época, e 10, 15, 20 anos para frente, era só análises clínicas. Então, era praticamente a mesma coisa em tudo quanto é lugar. Hoje, nós temos 31 habilitações. Nós temos que reforçar, na maioria das grades, algumas disciplinas que são boas para a estética, para a imagem, para, para a acupuntura, tipo fisiologia, anatomia, essas coisas, tem que ser adequada para o tipo de, de habilitação que a faculdade fornece, né? que ela vai se propõe a formar. E, e também... De novo, nós vamos falar, mas 4 mil horas no mínimo a carga horária. Não, não aceitaria, nem para nós, nem para ninguém da área de saúde, menos de 4 mil. Eu acho um absurdo isso. Sim. É, pessoal, a gente vai encerrar, então, a coleta de perguntas agora. As que já foram enviadas, a gente vai resolver aqui, vamos solucioná-las, mas a gente acabou a coleta de perguntas. Próxima pergunta. Doutor Dácio, caso eu tenha feito 500 horas, de estágio, porém a minha faculdade não reconheça a habilitação, eu consigo incluir no conselho? Na minha faculdade só oferecem uma habilitação. Consegue. 500 horas, consegue. É o mínimo necessário para que o conselho assuma e a Associação Brasileira também assuma. Uhum. Para caramba, se ela fizer 500 de uma, 500 do outra, 500 do outra, a gente habilita em todas. Que legal! É o, é o mínimo que a gente tem o direito de fazer. Caramba, que incrível! Muito bom. É, Doutor Dácio, eu fiz um curso de formação em acupuntura, como eu poderia solicitar a habilitação? Se o órgão, o curso, a instituição que você fez for conhecida e reconhecida. É só apresentar para a gente lá no conselho que a gente tramita pelos caminhos normais. Nós temos três conselheiros acupunturistas lá. Temos a comissão de acupuntura e a Biomac, que é a associação que reconhece. Ele sabe tudo, porque tem muito curso de esquina lá, de, de boteco, de igreja, que ninguém ensina nada e dá aqueles papelzinhos lá de coisinha, né? Eles Sim. sabem os cursos. Antes era chato isso aí, complicado, era a APA é, que, que tinha, agora não. Agora tem várias entidades que dão o curso e cujos cursos são reconhecidos. Então a habilitação sai com facilidade. Sim. Obrigada. Penúltima pergunta. Existem algumas das habilitações que temos hoje em dia, mas que estamos em risco de perder? De cabeça assim, não sei te falar, mas nós temos algumas que tem muita gente querendo tomar da gente. Só que enquanto a gente estiver vivo e aqui trabalhando, ninguém vai tirar, sabe? Então, é o caso até da acupuntura, que a gente já brigou bastante por ela e continua. A é, estética, com várias habilitações, várias, vários pics dela é, que são questionados. A citologia, faz 40 anos que nós brigamos por ela. Tem algumas pendências jurídicas que vêm de longo tempo. Como eu disse, todos os profissionais da área de saúde estão podendo fazer um monte de coisa que antes não podia. Cada vez que você vai mexer num, tinha alguém que já estava fazendo lá. Como nós também começamos na frente de muitos outros a fazer algumas coisas e que hoje todo mundo questiona. O relacionamento entre os profissionais e as profissões de saúde melhorou muito. Eles estão reconhecendo que quem tem competência tem o direito de fazer. Então, isso diminui bastante o atrito jurídico que dá entre as, as profissões da área de saúde. Por isso que eu disse aqui ao longo da nossa conversa que nós muitas vezes nos reunimos no Conselho Federal de Medicina, de farmácia, de, de enfermagem. A enfermagem, há pouco tempo atrás, queria obrigar que no laboratório de biomédico tivesse uma enfermeira para colher sangue. Para... Quer dizer, brincadeira. É né? uma coisa que a gente começa a fazer na origem da nossa profissão e vai para outro profissional lá. Quer dizer, não tem cabimento. Então, são coisas assim, É tudo disputa por mercado de trabalho. Se tiver dinheiro no meio, se tiver, ele... todo mundo vai atrás. E é o nosso caso. Nós queremos mercado de trabalho para o profissional biomédico. Vamos brigar pelo federal, pelas associações, pelos regionais, para abrir espaço para o biomédico bem qualificado. É esse o sucesso da nossa profissão. Sim, perfeito. Última pergunta. O senhor poderia comentar algo sobre o baixo piso salarial do biomédico? Comentar posso, resolver não. <laughs> Nós somos. Nós somos muito cobrados sobre o piso do biomédico desde quando nós assumimos. Faz uhum. tempo, hein? Faz. Eu vou explicar de novo e eu espero que entendam. Uhum. A nossa profissão é nova na área de saúde. Ela foi regulamentada depois de 1988. Antigamente, antes da Constituição de 88, o salário de vários profissionais era acoplado ao salário mínimo. Nossa. Todos, a farmácia era quatro salário mínimo, o médico dez salário mínimo, não sei quem, três salário mínimo. E veio em 88, isso foi proibido. Quando a nossa profissão foi regulamentada, nós não conseguimos colocar o piso e nós queríamos quatro Salários, que era o equivalente à bioquímica, farmacêutico-bioquímico. Não conseguimos. Entramos uhum. com, com recurso para colocar o mesmo salário do farmacêutico-bioquímico. Uhum. Não ser direto, mas ser indireto. Fomos proibidos. Uhum. Como conselho, não é para mexer com isso. É sindicato quem trabalha com o, com o piso salarial, teto salarial. Acerto trabalhista, essas coisas. E nós temos um relacionamento é, político com o sindicato. Nós recomendamos que eles, onde têm acesso, piso de pelo menos quatro salários mínimo que é o que tem a farmácia bioquímica, efetivado e garantido, porque é anterior a 1988. Claro que o biomédico é um piso, né? Cinco mil reais hoje é, é um piso inicial. Mas se todo mundo tivesse esse piso, muitos já estariam em melhores condições. Pelo menos obrigado a pagar esse piso. Não é oficial, mas é o que o conselho recomenda, o sindicato recomenda, as associações recomendam. E aonde a gente vai dar palestra, vai fazer fiscalização, a gente recomenda também. Por isso que não é oficial, porque é posterior a 88 que a Constituição proibiu a gente de nivelar pelo salário mínimo. É, eu, vou, na, eu disse que era a última pergunta, mas a gente recebeu uma que eu achei muito interessante, eu vou fazer, e aí eu prometo que essa é a última, né? Nosso tempo está acabando também. A especialização obrigatoriamente deve ser feita na conclusão do curso? Qual o caso. Qual o prazo mínimo para a validação? Não é obrigatório fazer no final do curso. Ele pode fazer durante a graduação, desde que ele já tenha cursado disciplina sobre o material que ele vai fazer, uhum. sobre a matéria, sobre o assunto. Pode ser antes, sim. Antigamente, era esse o pensamento de vários dos antigos. Uhum. Você tinha que fazer os três anos, fazer o quarto ano especializado num direcionamento só e depois um trabalho sobre isso. Mas tem gente hoje que já dá laboratório no segundo ano, já dá anatomia no terceiro, dá não sei o quê no primeiro, quer dizer, ficou difícil de ter esse controle. Oficialmente não existe essa proibição. Não precisa ser no fim do curso. Beleza, obrigada. Bom, as perguntas acabaram, o nosso tempo está acabando também. Queria agradecer ao senhor. Eu por... também estou acabado aqui. <laughs> Tem que aproveitar, né? É feriado, não, tá chega é que, já. É que eu não tenho vício aqui, sabe? Então eu tô aqui, né? Tomei um café, tô aqui de olho. Não quero, não quero dar mau exemplo, né, Fernanda? É verdade. Pessoal, essa é a Fernanda Amaral, vice-coordenadora do curso de biomedicina aqui da Unifesp. Oi, Fer, bem-vinda. Oi, Julia. Oi, Dácio. Tô voltando aqui para agradecer ao Dácio pela presença. E aos meninos pela condução da sessão, é sempre muito bom, importante, fortalece ouvir sobre a história do curso, ouvir sobre as lutas que foram traçadas, porque a gente entenda que hoje nós estamos aqui exercendo a profissão, porque nós tivemos pessoas que lutaram por ela antes da gente. Legal. Isso e que mesmo. também é nossa responsabilidade continuar lutando. Né? Esse Sim. ano a jornada está falando disso, de. Fortalecer o, o, a identidade da biomedicina, né? a identidade do profissional biomédico, reconhecernos como profissionais da saúde importantes no exercício da manutenção da saúde, né? não só no nosso país, mas global, Dácio falou de biomédicos fora do país, a gente vai falar disso também. Então, é importante que a gente assuma mesmo, né? Nós somos biomédicos e biomédicas e vamos lutar. O Darcy falou que ele apanhou muito, né? Foi xingado. Vaiado, ah. vaiado. Tecnólogo Vai lá, médico. Oh, é. O biomédico lá na Associação é. do Sul é tecnólogo médico, nós somos chamados. Não é biomédico, Caramba. tecnólogo médico. A coordenadora Sim. de Araras, quando nós fomos fazer uma homenagem para a universidade lá com o nosso congresso, ela era uma que me vaiava. Quando eu fui lá falar que nós íamos fazer lá, você vai me desculpar, mas eu que te vaiava lá no Congresso, não sei o que. Não sei. Olha isso. tá vendo? É, então, tá isso vendo? significa que há sempre espaço para mudar, né, gente? Para mudar as concepções, para a gente trabalhar. É como o Dacio falou: nós somos bem formados e se nós temos a formação adequada, vamos trabalhar mostrando esse valor. É claro perfeito, a gente perfeito. vai lá briga faz o que tem que fazer o Dácio contou para a gente aqui várias histórias desculpa o barulho é que eu estou na região da Paulista então tão para Eu entendo. imagino eu imagino é, é difícil é. mas o Dácio falou para gente contou agora a história né, das lutas Quer dizer, é importante que a gente também se posicione como biomédico né que a gente se posicione no sentido sim, nós temos a formação para fazer isso e nós temos o respaldo do conselho, então é isso, né, vamos lutar pela nossa formação adequada, na melhoria do, da, dos cursos, como o Dacia mencionou acertadamente, é importante que os cursos sejam fortes, e, e realmente um número pequeno de horas de formação é perigoso porque isso acaba fragilizando a formação dos nossos alunos e depois, portanto, fragilizando a capacidade de interação dos profissionais, o mercado de trabalho percebe isso, e para você reconquistar a, a, a segurança, a confiança do mercado de trabalho leva tempo, o Darcy é da geração que trabalhou fortemente para que o mercado de trabalho nos reconhecesse. Nossa, é assim. agora, agora a bagunça se instalou aqui, não sei se vocês estão é ouvindo, assim. mas agora, é assim. agora se instalou de vez aqui. Eu vou mutar para o microfone, Júlia. Fala daí que daqui a pouco eu volto, só para passar o barulho aqui. Ah, agora acho que passaram. Mas enfim, eu queria só reforçar a fala do Daço no sentido de que essa geração do Daço trabalhou muito para a gente ser o que a gente é hoje, para a gente ter o que a gente é hoje, mesmo com as limitações que nós temos. Conquista precisa ser valorizado E que nós nos empenhemos em continuar a conquista. Perfeito. O mercado de trabalho reconhece o profissional biomédico. Não sei se vocês repararam na fala do Dácio que era sempre um, uma outra classe de profissional que vinha para discutir. Nunca era o um mercado, nunca era o um mercado de trabalho. Porque quem emprega biomédico bem formado sabe do potencial profissional desse Perfeito. formado. Então, a briga, né, por assim dizer, era com outras classes de profissionais e não com né, os empregadores ou o mercado que assumia. Por quê? Perfect. Porque quando o biomédico é bem formado, ele vai lá e assume e faz o que ele se propõe. Esse é um diferencial que precisa lutar, continuar lutando, como graduando, como professores, como gestores, coordenadores dos cursos, como membros do conselho, como o Dássio mencionou. Nós não estamos mendigando, como o Dássio falou muito bem, né, nós estamos querendo apenas a liberdade e a garantia de trabalhar no que nós somos formados e muito bem formados. Perfeitamente. Né? Muito obrigada, dácia fiquei muito feliz também de saber do livro, vai ser uma honra poder ter esse registro histórico da profissão e dessa, né, dessa luta para que isso também é, seja repassado aos alunos que estão na graduação e a quem já se formou, Perfeito. É sempre um prazer estreitar os laços. Ah, cuidado na vinda São Paulo. Que é, mãe, eu vou tarde. esperar ver né, o que vocês vão aprontar aí. viu? Eu estou vendo é aqui melhor... na televisão. Tá é, assim cuidado. de gente aí. Cuidado. <laughs> cuidado porque está meio bagunçado por aqui. Mas, enfim, é sempre um prazer estreitar os laços com o conselho, conhecer das habilitações. Vamos ficar de olho nessa novidade sobre análises clínicas. Sim. Vamos ficar prometo, prometo passar por aí assim que tiver resolvido, tá? Isso, vamos ficar plugados aí. Vai ser muita alegria sempre bom receber novas oportunidades, abrir mais mercado para os alunos que estão se formando, tem espaço para todo mundo, a gente sabe disso. Não precisa de reserva de mercado, cada um trabalhando na sua formação com responsabilidade e vai dar tudo certo. Né? Muito obrigada, Dácio. Júlia vai daí, vou mutar, porque eu acho que a bagunça vai voltar aqui, tá bom? Valeu, Fernanda. Prazer em estar com vocês também, viu? Obrigada, Fer. É, doutor Dácio, o senhor quer dar uma última palavrinha para o pessoal que está acompanhando a gente? O Júlia, eu queria, é um agradecimento a vocês pela oportunidade. Estou muito feliz de estar com vocês aqui. Nossa. É... Voltar a falar com o pessoal de vocês, não é? Assumir um compromisso de uma visita aí, para levar uns brindes, levar uns livros do professor. Gostei, Gostei. da homenagem que vocês fizeram. É... Dizer que eu me sinto feliz de poder estar com vocês, oficialmente, como presidente do Conselho e embaixador da Associação Paulista de, de Biomedicina, né? Eu já estou no final de carreira. E eu queria que essas mensagens servissem de apoio, de exemplo, para que outros assumissem papéis nas associações, eh, nos conselhos, para poder ajudar a nossa profissão cada dia mais. Então, eu queria que você transmitisse para os diretores da escola, para os coordenadores, professores, para todos os biomédicos que têm aí, e em especial para vocês, acadêmicos, o meu carinho por vocês. Está confirmada a visita que eu quero que você leve seu grupo aí, o grupo dos organizadores, tanto na casa do biomédico quanto no, no Conselho Regional, que é a casa de vocês, e os brindes estão assegurados para vocês, tá bom? Opa, combinado. Legal. Obrigada, doutor Dássio. O senhor teve muitos, muitos elogios. Desde o início da palestra até agora o pessoal adorou, todo mundo elogiando demais o senhor. Parabéns, muito muito obrigada, é uma honra para nós, para mim, para todos nós que estamos aqui na sala, para a organização. Tenho certeza também que para quem está assistindo a gente é uma honra poder estar com o senhor aqui hoje, né? Principalmente porque é feriado e o senhor veio aqui falar com a gente. Então, gratidão pelo seu tempo, pelas suas explicações, pelo seu conhecimento. E agora eu vou me despedir de vocês também, né, pessoal? Queria lembrar vocês que nós, da Jornada de Biomedicina, estamos vendendo canecas. E, junto com as canecas, também estamos vendendo saquinhos que serão doados para crianças em situação de vulnerabilidade. Então, se vocês quiserem adquirir, quiserem ajudar essa causa, entre em contato e-mail com a gente, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma sugestão também para enviar para o Conselho Regional de Biomedicina, manda para a gente por e-mail. A gente vai reunir todas essas informações, essas dúvidas, encaminhar para eles, fiquem tranquilos. Novamente agradecer ao senhor, Dr. dácio por estar conosco hoje no nosso evento. Queria agradecer aos nossos espectadores pelas perguntas, pela presença de vocês, pela interação. legal muito bom queria agradecer também a nossa colaboração né o pessoal da organização do evento o pessoal que está aqui na sala hoje fazendo o suporte ao nosso evento fazendo a mediação é um prazer para mim poder estar tá envolvida com isso tudo estar tá com vocês queria lembrar todo mundo de preencher o formulário de presença tá para garantir o certificado queria lembrar vocês que a gente não tem uma data certa para divulgar o certificado porque ele vai ser emitido pela plataforma do sexo da própria Unifesp, mas a gente vai avisar todo mundo em todos os meios de comunicação quando ficar tudo pronto. Agora a gente tem um intervalinho, tá bom? Vocês vão assistir agora o coral do Unifesp, muito legal, teve ontem também, espero que vocês gostem da música de hoje. E em seguida a gente volta com a Universidade Fora do Muro, então a gente se vê ainda hoje. E amanhã tem mais jornada, fiquem com a gente. Tchau, tchau. Abração para todo mundo. Casa, ninguém quer a sua boa educação. Nos dias que tem comida, comemos comida com a mão. E quando a polícia é doença, distanciou alguma discussão. Nos separam de um irmão. Sentimos que nunca acaba de caber mais dor no coração. Mas não choramos à toa. Não. A toa, a promessa de ninguém quer a sua catequização. Falamos a sua língua, mas não entendemos seu sermão. Nós fomos a um bebê, e falamos palavras, mas não sorrimos a toa. Que vai aderir né? a nossa condução, mas não seguimos a.